Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais esse vídeo. No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês é como monetizar um canal de shorts onde você vai falar de cachorros, certo? Fica até o final do vídeo que você não vai se arrepender. Já peço a vocês que inscreva-se no nosso canal. Então pessoal, no vídeo de hoje eu quero ensinar para vocês é como ganhar dinheiro com shorts, a como monetizar canais de shorts. Nesse caso aqui vai ser um canal onde você vai falar de cachorros. Eu vou ensinar duas formas aqui para você monetizar seu canal de shorts, ok? Eu quero usar como referência aqui esse canal que é um canal gringo, onde a pessoa, o dono desse canal, ele tem um cachorrinho e ele grava vídeos curtos, shorts, com o cachorrinho dele. Certo? Então ele faz pequenos vídeos aqui, para você ter uma ideia, esse vídeo aqui tem 10 segundos, esse 12, esse 9, esse aqui 11 segundos, e é um canal de sucesso aqui no YouTube. Eu vou vir na aba vídeos aqui e quero mostrar para vocês aqui os vídeos mais populares. Vou ver aqui em mais populares, e só para você ter uma ideia, esse vídeo aqui de 11 segundos, eu vou abrir aqui para vocês. Olha, 11 segundos esse vídeo tem. Ele já teve mais de 42 milhões de visualizações. É um vídeo que tem muitas visualizações, muitas mesmo. Só com um vídeo desse aqui o canal já ganha uma grana, certo? Com esse vídeo aqui. Você pode ver aqui que todos os vídeos aqui do canal é com o mesmo cachorro, olha. É com o mesmo cachorrinho. Então, quer dizer, essa pessoa aqui, isso significa que essa pessoa tem um cachorro em casa e ela pega, grava todos os dias vídeos curtos aqui, certo? Pequenos vídeos, shorts, e ganha dinheiro com shorts, com vídeos com o seu animalzinho, certo? Então aqui, olha, esse vídeo aqui foi postado há um dia, esse aqui há 3 dias, esse outro há 3 dias, esse é 4 dias. Ele sempre está postando vídeos aqui no canal dele. Já tem mais de 73 mil inscritos no canal, então é um canal de sucesso. Se você tem um cachorrinho aí na sua casa, não perca tempo, vá lá e faça vídeos curtos, vídeos pequenos. Você vai mostrar a rotina do seu animal. Se você sair com o animal para algum canto, você vai lá, grava o vídeo. Se você fizer uma brincadeira com o seu animal, você grava esse vídeo. Tudo que você fizer com o animal, você grava. Se for colocar comida para o animal, para o seu cachorro, você grava o vídeo. E aí você, em um dia, olha, com um vídeo de 11 segundos, vídeos de 10 segundos, aí como eu mostrei aqui para vocês, você pode gravar vários vídeos. Em um dia só, você pode produzir vídeos aí para uma semana inteira se você postar um vídeo todos os dias. Certo? Então, a vantagem dos shorts é isso, que são pequenos vídeos e você pode pegar um vídeo longo aí e transformar em vários vídeos. Você corta o vídeo longo em vários pedaços aí, vídeos com alguns segundos, e você cria shorts para o seu canal. A grande vantagem é essa. Só para você ter uma ideia, eu vou mostrar aqui para vocês quanto esse canal aqui ganha. Olha. Esse canal aqui, olha, tem 95 vídeos, já teve mais de 64 milhões de visualizações. É o canal na categoria aqui animais. Nos últimos 30 dias, o canal teve mais de 10 milhões de visualizações. São muitas visualizações. E por mês, o canal fatura em torno aí de 2.500 dólares, podendo chegar a 40.600 dólares. Certo? Só para você ter uma ideia de quanto esse canal fatura por mês com shorts, com vídeos curtos aqui no YouTube. Eu vou pegar só a metade desse valor aqui, certo? Então aqui está dizendo que o valor máximo aqui que o canal pode ganhar é mais de 40 mil dólares. Eu vou pegar só o valor aqui de 20 mil dólares, só para você ter uma ideia de quanto esse canal ganha. Olha aí, pessoal, esse canal, né? Deixa eu colocar mais um zero aqui, peraí. Esse canal, ele fatura em torno aí de R$ 111.600 por mês. Isso porque, para não ficar uma dúvida aí, que tem pessoas que não acreditam que o canal
consiga ganhar esse maior valor. Eu só coloquei aqui a metade do valor, certo? Eu peguei aqui, coloquei 20 mil dólares. Aqui está dizendo que eu ganho mais de 40 mil dólares. Eu peguei só a metade do valor, certo? Então, já ganhei uma grana muito boa, que você também pode ganhar, certo, pessoal? Você também pode fazer a mesma coisa. Que esse canal aqui sirva de inspiração para você, para que você possa criar o seu canal, para que você possa ter sucesso no YouTube e faturar uma grana boa como esse canal aqui fatura. Aqui embaixo mostra, aqui nessa parte, a quantidade de visualizações que o canal está tendo aqui todos os meses, ó. Sempre alcança muitas visualizações, certo? Então, é um canal de sucesso. As pessoas gostam muito de vídeos de animais, né? Não só cachorros, mas gatos e qualquer outro animal. As pessoas gostam muito de assistir esse tipo de vídeo. E aqui é um exemplo de um canal de sucesso, um canal de shorts de sucesso no YouTube. Quer dizer que o canal tem muitas visualizações, ó. Há um dia atrás o canal já tem mais de 6 mil visualizações. Outro dia aqui, ó, 3 dias atrás, 17 mil visualizações. Esse aqui é 6 dias com 19 mil visualizações. Está sempre tendo muitas visualizações. Esse exemplo de canal é para você que tem um animal em casa, para você que tem um cachorrinho em casa. Não necessariamente precisa só ser cachorro, não. Pode ser um gato também, certo? Pode ser um gato também. Agora, se você não tem, eu vou ensinar para você agora a como criar um vídeo, né, de shorts, um canal de shorts para você que não tem um animal em casa. A primeira coisa que você tem que fazer é vir em um site, num banco de vídeos, né? Para que você possa pegar os seus vídeos, para que você possa usar os seus vídeos. Eu sempre indico o Pixels aqui, certo? O Pexels, Pexels, eu acho que é assim que pronuncia. Eu sempre digo o Pexels porque aqui tem muitos vídeos. Eu pesquisei aqui por cachorro. E vim aqui na aba vídeos, tem mais de 4 mil vídeos só de cachorros aqui, certo? E aqui, olha, o legal é que você vai encontrar vídeos em alta resolução, com muita qualidade. E outra coisa que você pode fazer, se você vir aqui em orientação, você já pode escolher aqui vertical, que é a posição, né, que o vídeo tem que ficar na hora que você vai criar um shorts. Isso facilita muito, certo? Facilita muito, muito mesmo. Olha aí, ó, vários vídeos aí já na posição dos shorts, certo? Já na posição certa aqui para você criar os seus shorts. Fique até o final do vídeo, certo? É importante que você fique até o final, que eu vou mostrar como você consegue monetizar o seu canal de shorts, mesmo que você não tenha um animal em casa. Mesmo que você não tenha nenhum animal em casa, você consegue monetizar da maneira que eu vou ensinar aqui para você. Certo? Pegando vídeos aqui desses sites de banco de vídeos, de banco de vídeos aqui, e você vai conseguir monetizar o seu canal de shorts. Eu vou ensinar como criar esses shorts na prática. Fica até o final, certo? Que você vai aprender tudo isso aqui, ok? Para baixar é bem simples, ó. Você vem aqui no vídeo. Olha aqui como está já na posição. É um vídeo com 16 segundos, no tamanho ideal já dos shorts, assim como eu mostrei lá no outro vídeo. Aqui você vem baixar grátis. Aqui você escolhe a resolução. Tem 1080 por 920. Tem a resolução também de 720 por 1280. Essas duas primeiras aqui é o que eu aconselho você a utilizar, certo? E para baixar, você vem aqui em baixar. Você baixa o vídeo para o seu computador. Então, pessoal, depois que vocês baixarem o vídeo, vocês vão vir no site canva.com, certo? Depois que você fizer uma conta aqui no canva.com, se você ainda não tiver essa conta, você vai vir aqui na barra de pesquisa e vai pesquisar por TikTok. Pronto, aí você vem nessa opção aqui, TikTok vídeo. Esse é o formato, né, ideal aqui para a gente criar os nossos vídeos de shorts. Aí você vem nessa opção aqui em branco, certo? E agora a gente vai subir para aqui o nosso vídeo que a gente baixou lá, como eu ensinei
a você baixar no site. Você vem aqui em Upload, você vem aqui Upload Vídeos, Upload Mídias. Você vai procurar aqui na área de trabalho seu vídeo. Tá aqui o meu vídeo. E agora ele vai, né, baixar o vídeo aqui, certo? Vai baixar o vídeo aqui. Quando ele fizer o upload do vídeo, a gente vai colocar o vídeo aqui no formato ideal de shorts, certo? No tamanho ideal de shorts. Ok? Tem que esperar um pouquinho, porque o vídeo geralmente custa mais do que fotos, né? Demora mais um pouquinho para fazer o upload. E dependendo da internet aí vai variar de pessoa para pessoa, porque a internet vai influenciar bastante. Pronto. Depois que você fez isso, ó, você vem, puxa o vídeo aqui, arrasta, deixa aqui nesse espaço, olha. Eu já deixei aqui no espaço ideal. Se você... Isso porque, pessoal, porque ficou no espaço aqui adequado, no espaço ideal. Ficou porque quando a gente baixou o vídeo, como eu ensinei você a baixar lá no site, a gente já baixou no nesse formato aqui, que é o formato do shorts. Então não precisou fazer nenhuma alteração. Quando a gente puxa o vídeo para cá, ele já se encaixa no formato aqui, fica no formato certinho, certo? E o vídeo ele tem 16 segundos, já no tamanho ideal, já também no tempo ideal. Uma coisa que você precisa fazer, como eu falei para vocês também. Se você quiser monetizar esse vídeo, se você quiser monetizar esse short, você tem que colocar algum conteúdo aqui. Você usa o seu editor, né? O seu editor preferido aí. E você, o que você faz? Você vai gravar sua voz aqui dando algum tipo de informação, certo? Algum tipo de informação sobre cães, algum tipo de informação sobre alimentação. De cuidado, qualquer tipo de informação. Aí o YouTube vai reconhecer que você está acrescentando uma informação àquele conteúdo, você não só pegou da internet, baixou e reutilizou, você está acrescentando informação. Ok? Aí você vai conseguir monetizar o seu canal de shorts. Ok, pessoal? Eu vou deixar aqui nos cards alguns vídeos aqui, vídeos onde você vai aprender a editar com Camtasia. E onde você vai aprender a editar também com o aplicativo. Vou deixar nos cards aí para facilitar a sua vida. É só você sair desse vídeo e ir para o vídeo do card que vai aparecer para você. Aí você dá continuidade a esse vídeo aqui. Ok, pessoal? Para baixar, você vem aqui, olha. Você vem aqui no download. Só clicar. Deixa esse formato aqui mesmo, MP4, vídeo. E vem aqui em download. Aí o vídeo vai ser baixado para o seu computador. Lembrando para vocês também, pessoal, o seguinte: existe um aplicativo do Canva para celular também. Você baixa aí, você consegue fazer a mesma coisa pelo celular, pelo aplicativo, do mesmo jeito que eu estou ensinando aqui. Você tanto pode fazer isso através do computador, como pode fazer através do celular. É só ter o aplicativo aí no seu celular que vai funcionar. Vai funcionar direitinho também, certo? Depois de você baixar o vídeo, aí o que você vai fazer? Você vai subir o vídeo para o seu canal de shorts e aí criar mais vídeos, criar vários vídeos aí para que seu canal cresça. Que shorts é o vídeo do momento, né? É o que está realmente explodindo aí no YouTube, é que tem muitas visualizações. Então, um canal de shorts geralmente ele cresce bem rápido. Eu espero que esse vídeo possa te ajudar de alguma forma, que você possa ter resultados no YouTube, que você possa monetizar o seu canal de shorts, para que você possa ganhar dinheiro com o seu canal de shorts no YouTube. Esse é meu desejo, espero que dê tudo certo para você. Inscreva-se no nosso canal. Valeu, pessoal, até a próxima.